Boa tarde, Amadeu. Boa tarde a todos que acompanham o Jornal do Piauí. É uma interdição parcial, ou seja, uma faixa de cada sentido da ponte estará interditada. A Polícia Rodoviária Federal vai estar aqui também para fazer esse controle, isso para dar continuidade às obras de construção dos acessos à ponte Frei Serafim, essa ponte que tem dado tanta polêmica desde que começou a construção dela. A gente vai conversar agora com o secretário estadual de transporte, Guilherme Pires, que pode trazer informações para a gente, inclusive sobre o que, que acontece agora, a partir desta interdição, o que, que precisa ser realizado aqui, exatamente a finalização dessa primeira etapa dos acessos. Boa tarde. Boa tarde, Amadeu, boa tarde, telespectadores da Cidade Verde. Na verdade, nesse final de semana, nós vamos fazer o asfaltamento da ponte do meio e dos acessos. Para isso, é necessário que haja uma interdição parcial de uma faixa, tanto no sentido centro-leste, no sentido leste-centro, para que possa haver a segurança dos operários e também a segurança dos usuários da via. Acabando essa etapa, na próxima semana, deveremos interditar a ponte no sentido centro-leste, de forma total, e desviar o tráfego para a ponte do meio, para que possa vamos começar a segunda etapa, que é o alargamento da ponte JK no sentido centro-leste, com a recomposição dos taludes e o reforço da estrutura, para que ela possa, depois dessa reforma, ficar com três faixas de rolamento. Acabada a segunda etapa, devolveremos o tráfego para a ponte JK no sentido centro-leste e voltaremos para a ponte do meio, para fazer a interligação dos canteiros e as faixas de ônibus, já contemplando os corredores de ônibus que deverão ser implantados pela Prefeitura de Teresina. Ou seja, em função dessa obra que deve trazer desenvolvimento, inicialmente deve trazer também um transtorno aí, já que haverá essa intervenção. Ah, ele falava aqui no sentido centro-leste, vai ser interditada, o sentido vai ser interditado plenamente a partir da próxima semana e esse fluxo desviado para a ponte do meio. Isso deve durar quanto tempo, secretário? Aproximadamente 3 meses, mas acreditamos que com o desvio para a ponte do meio, já haverá, na verdade, uma melhoria no tráfego, porque a ponte do meio, ela tem largura suficiente para comportar 3 faixas de rolamento. Então, na verdade, esse afunilamento que existe hoje já deverá acabar na semana que vem com a liberação da ponte do meio. E aí, claro, que com a segunda etapa estando pronta, já a ponte JK propriamente dita, já alargada, aí sim nós teremos a obra com a sua plenitude. Secretário, sempre houve uma polêmica muito grande em relação à construção dessa ponte, Ministério Público com ações tentando barrar em função, alegando que há uma falta de transparência no projeto executivo dessa obra, de que não há informações minuciosas a respeito. E, inclusive, nós trouxemos essa informação no mês passado com o Ministério Público falando dessa ação cautelar. Essa ação não barrou? Como é que está esse trâmite? Não, na verdade, a ação continua, mas a Secretaria de Transporte tem tentado a todo custo melhorar o relacionamento com o Ministério Público, fornecer todas as informações necessárias, porque acreditamos também que o Ministério Público, que é um parceiro da sociedade, ele comunga do mesmo objetivo da Secretaria de Transporte, que é o bem da sociedade. Esperamos que no transcorrer da obra todas as dúvidas sejam sanadas e que no final toda a sociedade, a população de Teresina, seja contemplada com esse equipamento público de tanta importância. Quero agradecer então ao secretário Guilhermano Pires pelas informações prestadas, só reforçando a interdição parcial em cada sentido da ponte de 6 da manhã às 8 da noite, no sábado e no domingo. Amadeu. Obrigado, Gorete. Aliás, a gente está vendo aqui ao vivo que tem um trator ali na ponte do meio trabalhando nesse momento. O Galega até identificou como uma patrol, não sei se é. Eu não conheço, não sou da área, mas está trabalhando e claramente aí dá para ver que quando esse trânsito daqui para lá, né, do centro para a Zona Leste, for desviado para a ponte do meio, haverá um ganho de uma faixa. Porque, olha, na JK, ó, são 2 faixas de rolamento e a ponte do meio espaço para 3. Claramente, a tendência é que melhore já a partir da próxima semana, depois da conclusão desse desvio aí. É, como é, Galego, eu achei que... Eu queria entender uma coisa, embora não seja engenheiro. Não, é patrão. A ponte estaiada só está de enfeite. Mas ninguém usa aquela ponte, não sei por quê.